Nossa, Betão, não tô vendo lá com os olhos, Betão, mas vê se você consegue ver aqui na câmera. Parece que tem uma imagem ali, Betão. Parece mesmo. No meio do mato, né? É, aqui, ó. Uma pessoa de trato, né? Tô vendo já pela câmera, tô vendo. Uma pessoa ali? Parece uma pessoa aqui, ó. Tô vendo. Aí, vendo você tá com. Abaixada, né? Ah, tá abaixada? Tá baixada com o rosto pro chão. Gostou com o rosto. Isso mesmo, eu tô vendo essa mesma imagem que tá vendo, com o rosto olhando pro Ó, chão. mas não tem nada ali, Betão. Não. Ali é mato. Mas ali parece mesmo. Tá vendo o pé dela ali atrás? Consegue ver o pé? Não, eu tô vendo o corpo parado ali. Cabuloso, pô. Cabuloso, cara. É, pelo menos ali parece. Mas ali não E aparece agora tá nada. olhando pra nós, ó. Consegue dar o zoom? Não, quebrou a porcaria da câmera. Tô com a câmera auxiliar. Nossa, que esquisito, Betão. Se fosse pra dar o zoom, ia ficar interessante. Nossa. Pessoal, minha mexeu. É como se estivesse mexendo a cabeça, cara. Tá vendo? Mexeu de novo. Como é que mexeu? Que esquisito, Betão. Tira foto assim? Não, tá, não tira. Tá só filmando. Ah, não dá nada. Não sendo polícia, tá valendo. Ah, tá valendo. Tá bem abaixadinho Tá bem assim, né? baixadinho, cara. Meio esquisito. Que loucura, Betão. Oi, parece bem certinho uma pessoa, Parece bem cara. certo que eu tô esperando. Caraca, mano. Parece que ele tá se escondendo. Isso. Nossa, que Sem a louco. lanterna agora, vamos ver sem a lanterna. Ah, não parece nada. Ah, sem a lanterna já. Ô, cadê, ó? Loucura, cara.